Agora eu tô bem, mas eu tive uns surtinhos. Oi, galeries! Olha eu aqui de novo de pijama e óculos, né? Só parece assim, mas comecei a gravar esse vlog, não dei oi, não falei mais nada. Recebi amigas essa semana e foi bem bom. Gente, eu tenho surtado muito e eu falo surtado porque, tipo, eu tô bem e aí dá alguma coisa e eu não tô mais bem, mas enfim. Várias crises de ansiedade, não é mesmo? Que eu segurei a onda durante 2021, mas que não tá dando mais pra segurar esse ano. E sinto muita falta da minha vida social. Me sinto culpada de ter pego Covid, né? Nesse pequeno respiro de vida social que eu tive no final do ano passado, começo desse ano. E aí, sei lá, muita coisa tem pesado. Enfim. E aí eu falei, amigas, vamos nos ver, estou necessitada, né? Porque eu tive uma crise pesada no final de semana passado, de ficar chorando em posição fetal por horas, o que foi ótimo, porque eu sou esse tipo de pessoa que dá uma chorada, sempre dá uma limpeza interna e eu me sinto mais leve. Eu sempre fui essa pessoa, então é isso. E aí, encontrei com duas amigas que trabalhamos juntas. Uma delas eu não vi há 3 anos. 3 anos! Meu Deus, gente. Quanta coisa acontece em 3 anos, né? Tipo, quantas coisas acontecem em uma semana, mas assim, 3 anos, tudo bom? A outra eu não vi há 2 anos, né? No caso, tempo de pandemia mesmo. Mas assim, foi muito, muito bom. Eu acordei no dia seguinte com uma sensação de completa leveza na minha vida. Foi incrível. E aí hoje, uma amiga da escola veio aqui. E, nossa, velho, ela me conhece tanto, é tão estranho, né? O quanto as amizades antigas, elas sabem tanto sobre a gente, né? É porque, assim, depois que a gente fica velho, a gente dificilmente tem amigos que são considerados melhores amigos, assim, amigos tão próximos que você consegue ser 100% você sem vírgulas, né? Então, nossa, velho, toda vez que a gente se encontra é como se o tempo não passasse pra gente. Isso é muito louco, é muito gostoso. E a gente se entende em tantos níveis, né? Sei lá. E assim, uma coisa que eu nunca faço é trazer pessoas pra minha casa por 2 motivos. Um deles é que, tipo, eu nunca fui essa pessoa de ficar, de passar muito tempo em casa, né? Eu tava sempre na rua. Eu acho que por isso tem pesado tanto esse tempo de pandemia. E também porque, ai, não sei se eu quero entrar no segundo porquê, mas enfim, não sou de receber pessoas em casa. E eu gostei bastante da experiência, entendeu? Acho que não sou a melhor anfitriã, não estou preparada para lidar com certas coisas, porém, faço meu melhor e é o que eu posso entregar e é o que eu fiz possível.
me sinto satisfeita, me sinto feliz, me sinto plena. Meus amigos são tudo na minha vida, socorro. Quando as meninas vieram aqui outro dia, eu fiz pizza pra elas e a gente encheu a cara. E hoje foi um negócio mais adulto. Claro que beber e encher a cara também é coisa de adulto, né, gente? Mas assim, eu quero dizer, foi um pouco mais... Nada do que eu tô falando vai cair direito. Mas enfim, hoje foi cafezinho com bolo, pão de queijo, pãozinho, foi ótimo. Eu amo, gente, como eu amo, né? Melhor invenção da humanidade foi o pão de queijo com cafezinho, seguido de bolo com cafezinho. Então sim, caraca, amei. Eu fiz bolo de limão, não fiz, eu queria ter gravado a receita pra todas as plataformas existentes no mundo, né? Mas, ai, eu tava meio cansada, eu tinha acabado de voltar da minha caminhada, já tava meio tarde, eu não queria enrolar muito, porque, né, bater as coisas no liquidificador 8 horas da noite não é muito legal. Mas, enfim, o bolo ficou incrível, como sempre. Como sempre, eu fiz esse bolo duas vezes, mas esse bolo fica tão fofinho. E aí é aquilo, né? Tipo, eu tenho muita vontade de trazer certos conteúdos aqui pro canal, mas é um saco quando eu faço as coisas achando que vocês vão amar e vocês nem assistem. Então, assim, deixa aí nos comentários se é do interesse de vocês, porque, putz, estou chateada. Essa semana que passou... Foi essa semana? Eu liberei um Reels lá no Instagram com amarrações com pareô. Eu mostrei três formas de usar o pareô fazendo amarrações simples. E a marca Prosa, né, dona do pareô, compartilhou e fez bombar o meu videozinho. E eu amei, muito obrigada, dona Prosa, eu amo vocês. E se você não viu, vai lá ver. Eu fico me perguntando também se eu devo trazer esses vídeos que eu compartilho na rede de lá, trazer pra cá também. Mas eu não gosto de ser tão repetitiva. Então se você não viu, vai lá ver, vou deixar nos links aqui no box de informações, tá? Essa semana também, né... Fui na Dona Endossa, fazia algum tempo que eu não ia, por motivos de... Deu ruim, né? Não tava conseguindo ir lá. Mas enfim, fui beirando o carnaval, né? Enchi aquela loja de coisas brilhantes e acessórios e anéis diferenciados. E foi toodles. Daí estou nesse ciricutico. Porque assim, gente, sinceramente, o que será do carnaval? Porque eu tô vendo vários lugares anunciando micro festinhas e eventinhos e bandinhas e tal. E eu acho incrível. Assim, ao mesmo tempo que eu não me sinto pronta pra estar nesses lugares. Eu queria muito, gente. Eu tô sentindo muita falta de carnaval. Mas eu tô sentindo mais falta de ter uma vida social e ter pessoas indo comigo, sabe? Porque nesse momento eu não me sinto... Como é que eu vou conhecer gente, sabe? A gente tá num momento tão de dúvidas, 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 assim. A gente não consegue se planejar, a gente não consegue ter perspectiva das paradas. Tá tudo um absurdo de caro, tá todo mundo devendo as calças. Assim, tá difícil ser brasileiro, né? Assim, tá difícil ser uma pessoa no mundo, nesse momento do mundo, né? Mas, putz, cara, o brasileiro tá sofrido, vamos ser sinceros. Enfim, gente, aí conversando com a minha amiga, né? Falando de tipo, ai, já pensou... morar no exterior, e aí eu penso, pô, ia ser da hora, né? Aí eu tava pensando sobre isso esses tempos. Eu acho que quando eu fui parar no hospital, fui diagnosticada com diabetes e tal, eu tinha toda uma vontade de fazer uma viagem de 15 anos, e eu senti que ter diabetes me limitou em tantos aspectos. Tipo, era uma viagem, eu podia ir e voltar como várias outras que eu fiz depois desse momento. Mas naquele momento eu já senti um grande bloqueio, tipo uma parede de concreto na minha frente. E aí eu tava pensando, já pensou em morar fora do país? Como é que eu me planejaria? Porque assim, se eu colocar na ponta do lápis cada gasto de coisas, de insumos pra lidar com a diabetes, fitas reagentes, né, do glicosímetro, as próprias insulinas, os descartáveis todos... E acompanhamento médico. Caraca, velho, é uma fortuna, basicamente. E aqui no Brasil, felizmente, o SUS tá aí pra apoiar, né, a gente, pra dar aquele suporte maravilhoso, pra gente ter uma saúde de ferro. E aí, fico me perguntando, eu ainda enxergo a diabetes como um empecilho? Será que realmente isso é algo que me limita? Isso é algo que me limita
financeiramente, ou isso é algo que me limita a minha saúde, sabe? Eu tô pensativa, gente, eu tô muito pensativa, porque assim, não consigo, quer dizer, eu já não sou uma pessoa que consegue enxergar muito lá na frente, até porque isso me causa uma ansiedade que não é saudável pra minha pessoa, né? Mas eu fico pensando, tipo, ano que vem. Sabe, assim, eu não consigo me planejar. Eu já não era uma pessoa que conseguia me planejar, mas assim, com a pandemia rolando, eu acho que o máximo que eu consigo planejar é semana que vem. E mesmo assim, muitas vezes dá tudo errado. E é isso, a gente abraça o caos e finge que tá tudo certo. Porque é o que dá pra fazer, né? Então assim, tô tendo um pequeno surto pensando, gente, Brasil não tá fácil pra nós. Eu tirei meu passaporte antes da pandemia, gente, que merda. E aí foi um dinheiro... Eu digo dinheiro mal gasto porque, assim, foram 2 anos aí de pandemia, né? Vamos completar 2 anos agora e adentrar o terceiro ano, no caso. E aí, assim, passaporte tem validade de quanto tempo? 5 anos? 10? Não faço ideia. Mas, assim, gastei uma fortuna com o bichinho e ele não tem nada. E aí é isso. Assim, eu falo como assim, tipo... Né, eu entendo o privilégio todo desse rolê que eu tô falando, mas assim, gente, é literalmente, eu tô pensando em fugir daqui assim, sabe? Se for pra... Tô pensando assim, vale a pena limpar a privada fora do Brasil? Talvez sim. Não sei, sabe? Ai, gente, muito difícil planejar a vida nessa situação, ainda mais quando o nosso dinheiro tá descendo pelo ralo e a gente não tá nem vendo. Ai, olha... É uma frustração. Eu quase saí do posto de gasolina outro dia chorando, porque, assim, é muito surreal o quanto o nosso dinheiro está valendo nada, né? Dá pra limpar a bunda. Acho que o papel higiênico vale mais que o nosso dinheiro. É bizarro. É isso, né? Liguei a câmera pra falar o quê? 10 horas sobre como é difícil planejar a vida numa pandemia, né? E é assim que damos início a este vlog, que já começou há dias e tá tudo bem também. Hoje é quarta-feira de cinzas, no caso. Mostrei aí que eu tava arrumando as gavetas de Chernobyl. Eu comecei a arrumar, depois eu rearrumei, eu arrumei de novo, aquele negócio, né? Arrumei 3 das 4 gavetas aqui. Vou testando essa semana. Eu já abri um espaço aqui na minha mesa, coloquei algumas dessas coisas dentro das gavetas. Tipo, fiz uma limpa braba e eu espero que funcione. Eu não pareço ser a pessoa mais organizada do mundo, mas tem algumas coisas que me tiram um pouco do sério. Então, eu estou me sentindo um pouco mais leve. Eu não tô feliz com a forma como essa parte da minha mesa tá organizada. Assim, tem umas coisas assim que acho que eu ainda não encontrei o que eu queria, sabe? Mas isso é coisa que a gente vai arrumando aos poucos. Ontem, eu encontrei com amigos, um churrasco rápido, assim, nada demais, poucas pessoas... E era o que eu tava precisando. Encontrar pessoas tem sido a minha válvula de escape, né? Porque eu acho que eu já comentei isso algumas vezes. Eu acho que eu sou uma boa companhia pra mim mesma. Inclusive, muitas vezes nessa vida eu já preferi estar sozinha do que estar com pessoas. O fato é que a pandemia me obrigou a ficar só comigo mesma, o que
meio que acabou com a parte boa do rolê, né? Porque fazer alguma coisa por obrigação é quase como perder o tesão total na parada, né? Eu tenho me sentindo um pouco exausta, assim. Vai chegando próximo do final de semana, ou próximo de um feriado, próximo de qualquer coisa, e eu sinto que eu tô muito sozinha e faz muita falta os meus amigos, muito mesmo. E é assim, é aquele negócio, tipo, cada um tem sua vida, suas tretas para resolver. Infelizmente, a gente não tem conseguido se encontrar tanto quanto eu gostaria, o que tem feito eu me sentir cada vez mais ansiosa. Então, enfim, eu tento dar meus pulos para me distrair, mas essa sensação tá sempre presente. Então, assim, ontem foi incrível, era o que eu tava precisando. Hoje eu acordei bem, tipo, muito certa de mim mesma, o que eu acho ótimo. Esse é um sentimento que eu gostaria de sentir todo santo dia da minha vida. E aí eu comecei a arrumar as gavetas aqui, e é isso, tipo, eu gosto de sentir que eu tô sendo produtiva de fato, sabe? Porque eu entendo a importância de descansar, mas essa sensação de que eu tô sempre numa inércia é algo que me deixa muito incomodada. Então, o fato de eu já ter arrumado umas coisas, feito outras assim, já me deixou um pouco mais, ai, sossegada. E aí, é isso, gente. Sinto que o ano começou de fato. Eu amo rituais de passagem. Eu já devo ter comentado sobre isso algumas vezes nos vídeos de, principalmente ano novo, né? Festas de fim de ano. Eu gosto de ritos de passagem. Eu sinto que o carnaval é mais um deles. Porque o ano começa e a gente fica com aquela sensação de, meu Deus, o que que tá acontecendo aqui? Socorro. E aí, quando passa o carnaval, dá aquela sensação de que o carro pegou no tranco agora e agora vai. Então eu fiquei com esse sentimento de, ufa, agora começou mesmo. E eu sinto que as coisas estão nos trilhos. E é engraçado essas certezas que eu tenho, porque assim, não tem nada que comprove a minha certeza, mas eu tenho certeza e ponto, acabou. Sinto que esse ano tem muita coisa boa pela frente, apesar de ter meio que começado com o pé esquerdo, pelo menos essa foi a sensação, acho que para a maioria das pessoas. E é isso, assim, exercer nossa fé, né? Independente de religião, tô com fé de que vai dar bom. E também aconteceu uma coisa meio chata. Eu entrei numa discussão. Nessa discussão eu fui bem incisiva no meu posicionamento. E aí eu fiquei me sentindo um pouco culpada. Porque ser mulher nessa sociedade é muito complicado. A gente está sempre aprendendo que a gente tem que se comportar, que a gente tem que ser uma mocinha, que a gente tem que ceder para caber nessa sociedade cagada que a gente vive. E aí eu comecei a me sentir um pouco culpada. Ai, será que eu devia ter cedido? Mas, cara, durou pouco essa minha culpa, porque eu pensei, nossa, eu tô sempre cedendo pra agradar todo mundo, mas quem é que tá me agradando no fim das contas, sabe? Então a culpa passou rapidinho, porque é isso, uma mulher ser incisiva é porque ela é agressiva. Quando um cara é incisivo, é porque ele é certeiro. Ai, gente, me erra, sabe? Eu acho que às vezes a gente realmente tem que ter uma noção, um olhar mais amplo da situação. Porque, cara, eu podia ter cedido, acabado com a discussão ali na hora mesmo, só tipo, ah, tá, beleza. Mas assim, se eu não tô concordando, eu estou sendo respeitosa, por que que eu tenho que só concordar, sabe assim? Ah, eu tô numa preguiça. É aquilo que eu falei, eu tô cansada de tentar me encaixar num formato que não é o meu. E é aquilo, se eu ainda tô mantendo o respeito com a pessoa. É isso, cara. Toda vez eu penso assim, eu tô sendo a mudança que eu gostaria de ver no mundo. E toda vez que eu penso nisso, eu penso que sim, eu tô sendo a mudança que eu gostaria de ver no mundo. E eu vou continuar sendo, sabe? Eu cansei de ter que pedir desculpa sobre umas coisas que eu não tenho culpa, sabe? É aquele constante sentimento de que a gente tá errada, de que a gente tem que se consertar, de que a gente não cabe nessa sociedade. E, tipo, porra, velho, vai tomar no cu. Então, fica só esse recado aí, meninas. Eu tava toda filosófica olhando a minha planta, a jiboia Carlota, e ela tá enorme, ela tá exuberante e bonita e imponente. E ela tá dominando, entendeu? Ela é uma dominadora. E eu pensei assim: é isso, gente. Eu preciso conquistar o meu espaço, eu preciso deixar claro a que vim. E que eu tô presente, sabe? Porque a sensação que eu tenho muitas vezes de eu ficar calada é que as pessoas vão passando por cima de mim. E eu, além de achar isso um puta de um desrespeito,
Eu acho isso ridículo, na verdade. Às vezes eu fico pensando assim, qual é a minha culpa nessa parte? Porque será que eu tô cedendo tanto que eu tô deixando que as pessoas me tratem assim? Então, pensando por esse lado, não vou deixar mais. Entendeu? Eu vou chegar dominando o negócio todo, ser imponente, ser incisiva nas coisas que eu acredito, mantendo respeito sempre, porque é aquilo, eu gosto de ser respeitada e eu acho que isso é o mínimo. Então, se o respeito tá sendo mantido, é nóis, tá ligado? Agora, não vem achando que tu vai passar por cima de mim, que não vai. E é isso, gente. E seguir na fé que tudo vai se alinhando. E é isso, gente. Aqueles conselhos de uma Amanda se conhecendo melhor cada dia que passa. Eu acho isso ótimo, inclusive. Pessoa super autoanalisada, né? Não teve psicóloga essa semana por causa dos coisas dos carnaval tudo, né? Mas tudo bem. Eu acho que eu lidei bem com situações nada agradáveis. E é isso. Eu acho que também passar por situações desconfortáveis, eu acho que é no desconforto que a gente faz alguma coisa, sabe? O desconforto move a gente um pouco. Então eu sinto que é isso. Eu tô encontrando o meu caminho. Olá, meu Deus! Gente, depois de 2 anos, um pouco mais, talvez. Vamos ser sincera, tem um pouco mais de 2 anos, talvez uns 3, que eu não saio sozinha. Que loucura, gente. Porque assim, eu tô muito no ciricutico de viver a vida, ao mesmo tempo que, sei lá. Eu tenho poucos amigos e a gente anda se desencontrando, infelizmente. Mas tudo bem, é isso. Tipo, o que importa é que os meus amigos, eles podem não estar presentes fisicamente, mas eles sempre estão presentes comigo, sabe assim? Mas hoje eu botei na minha cabeça que depois de fazer as minhas tarefas, né, eu ia aproveitar que eu já ia estar na rua e eu ia dar um rolezinho. Eu fui no CCBB. Fui ver uma exposição que chama Espelho Labirinto. Fui numa exposição do CCBB aqui de Brasília para ver uma exposição que chama Espelho Labirinto, que ela vai acabar no dia 13 desse mês, e eu nem sabia. Tipo assim, eu tô vendo a galera publicando nos stories e tal, e eu fico, ai meu Deus, eu quero ir. E assim, gente, CCBB é um dos meus lugares preferidos em Brasília. Eu sempre fui muito, frequentei muito, muito, muito teatro, cinema, exposição, show, tudo que vocês puderem imaginar. Eu sempre fui frequentadora do CCBB. Às vezes, e assim, eu tenho essa mania de eu vou numa exposição e eu vou a primeira vez e eu chego aí de 2 a 5 vezes para absorver e pegar tudo que eu preciso daquela exposição, tanto entender o que o artista quer dizer, claro, dentro de mim mesma, né? Tipo assim, dentro da minha própria interpretação das coisas, tanto quanto me inspirando. É muito louco, gente. Hoje eu parei, tipo, umas 4 obras que eu fiquei hipnotizada, que eu parei e fiquei horas lá e eu falei, meu Deus, deixa eu me mexer, senão as pessoas vão achar que eu paralisei. E foi incrível, eu amei. Eu amei muito, gente. O CCBB realmente assim é um lugar que eu saio de lá e eu me sinto mais leve, eu me sinto mais inspirada. Eu sempre fui muito amante da arte, né? Tipo, num geral. Eu sempre gostei muito de perceber como que as pessoas se expressam, então eu sempre gostei bastante. Enfim, fui lá, foi incrível. E aí, e tem essa cervejaria que tem uns três. Eu vou chutar uns 3 anos que eu quero conhecer. E aí, porque eu sempre fiquei dependendo da boa vontade das pessoas, eu nunca fui. E aí, hoje ia ter jazz lá e tal, e a entrada é gratuita, é num lugar mais aberto. E aí, eu pensei, ah, quer saber? Eu vou. Foi legal, só que assim, quinta-feira pós-carnaval, eu acho que as pessoas ainda estão de ressaca, sei lá. Eu gostei da experiência, gostei bastante, mas eu achei que as coisas estavam meio desencontradas, sabe assim? Tipo, o show tava marcado para as 8 da noite e o pessoal começou a tocar 9h30. E aí eu fiquei tipo, vocês estão zoando, né? Mas enfim, eu achei muito legal, gostei bastante. Foi estranho, porque fazia muito tempo que eu não saía sozinha. Então, não sei, eu me senti talvez vulnerável demais. Mas assim, depois que eu sentei lá, curti, eu fui me adequando.
Porque eu acho que é muito empoderador você sair sozinha para os lugares e não se importar com o resto, sabe assim? Porque eu acho que principalmente com mulheres, homem a gente até vê saindo sozinho, mas mulheres, no geral, as pessoas têm aquela crise de coitadismo, de tipo, ai, tadinha, ela está sozinha. E não, gente, não é tadinha. Tá tudo bem. Eu só quis vir mesmo. E é isso. Foi bom. Voltei para casa agora, vou higienizar as coisas tudo aqui. Ah, mas foi ótimo, assim, eu tava precisando disso. Eu tô precisando muito de um toque de vida social, mesmo que isso parta de mim mesma. Eu sinto que isso vai fazer muito bem pra minha cabeça, pra minha saúde no geral. Hoje eu passei na Endossa, eu não tinha absolutamente nada pra fazer na Endossa, mas eu passei lá pra dar uma olhada, arrumar as coisas e tal. E também me senti muito mais eu. E é isso! Se você nunca saiu sozinha, experimente. Tipo, vai ao cinema, vai num boteco, ou vai numa exposição. Você vai aprender a não se preocupar com o que as pessoas pensam. Eu acho isso muito mais importante. Porque eu vi um story agora que tava escrito assim: coisas que toda mulher deveria parar de vestir depois dos 30 anos. O peso da expectativa alheia. Fica essa dica para as senhoras, tá bem? Tô gravando com a câmera, tentando exercitar esse meu lado de usar mais a câmera, no caso. A gente já entendeu que a tecnologia, ela é meio cagada, né? Porque a câmera foi criada para isso. Porém, entre a minha câmera e o meu celular tem uma qualidade melhor, tanto de áudio como de imagem. Mas a memória desse telefone, a gente compra, a gente gasta um dinheiro para ter uma memória grande. E ela dura 5 minutos, né? Porque depois já tá falando, então, você não tem mais espaço. Mas não era esse o lance. Hoje eu fui no Ao Desapego, aquele encontro de brechós que eu participei em 2019. No final do ano passado eles fizeram uma edição, eu fui lá dar uma visitada. E aí hoje eu fui também. Eu já fui mais pro final. Eu não lembro que horas que acaba, mas eu cheguei lá tipo umas 5 e pouca da tarde. Hoje eu me planejei também para dar uma passeada na cidade assim, que eu falei para vocês de sair sozinha e tudo mais. E eu tinha muito esse costume de tipo, ah, não tem nada para fazer, então tá, vou dar um rolê, vou no shopping, vou numa feira. Fazia muito isso. Então eu fui lá no Ao Desapego. E não sei, gente, hoje o meu santo não bateu com o encontro de brechós. Como já tava de finaleira, eu achei que tinha. Não sei, tava meio muvucado assim. Então eu dei um rolezinho pra dar uma olhada meio por cima. Até porque assim, quem tá podendo comprar, né? Mesmo de brechó. Então eu dei uma olhada por cima, nada me chamou muita atenção. Então é isso. Eu dei o meu apoio lá, mas eu fui embora. E como era perto de um shopping, eu decidi dar uma passada. Shopping é o melhor lugar pra gente estar numa pandemia? Não, mas eu uso o quê? PFF2, aquela máscara maravilhosa, que tem a melhor das melhores vedações, né? Que tem a melhor. Que filtra melhor, né? Os Covid tudo. E, inclusive, já tem 2 anos de pandemia, gente. Vamos usar a máscara correta. Esse negócio de máscara de tecido não dá mais, entendeu? Máscara cirúrgica é uma merda, tá? Vamos ser sinceros, gente. Máscara cirúrgica é uma merda, é uma vergonha. O povo não coisa os nariz, fica tudo parecendo que você tá usando uma asa delta na cara. Tipo, gente, a máscara tem que ficar rente à sua pele. Se tá escapando o ar que você tá respirando por algum buraquinho da máscara, tá errado. Tá bom? Enfim, fui no shopping, achei estranhíssimo, tinha várias lojas fechadas, e aí eu fiquei assim, por que será? Os comércios estão quebrados, o que que tá acontecendo? Não entendi nada. Enfim, aí eu fui na Riachuelo, fui na C&A, fui na Renner, experimentei umas roupinhas. A C&A, eu vou ser bem sincera, nesse shopping a C&A ela tá esbagaçada, assim. Parece que o povo pegou um monte de roupa e jogou lá dentro da loja de qualquer jeito, assim, muita bagunça. Ela costumava ser organizada de uma maneira que era,
sabe, era amigável para quem tava entrando. E aí eu cheguei lá e eu achei um desastre. Eu nem olhei nada, eu só fui embora mesmo, que deu uma perturbada na minha cabeça. E aí, na Riachuelo, eu experimentei poucas coisas. A maior parte delas não funcionou. E aí eu fui na Renner. A Renner é, dessas fast fashion, a Renner é a minha preferida, é a que eu mais costumo comprar. Tanto porque eu acho que a qualidade das peças é muito boa, tanto também que tem a ver com o meu estilo, né? Aí eu fui, experimentei umas coisas. É, eu tô atrás de uns croppeds de... Como é que eu vou dizer? Regatinha, de golinha alta, né? Mais curtinha e tals. Eu tenho um preto de lá que eu amo, uso o tempo inteiro. E aí eu já tô assim, caraca, já tô ficando enjoada. E aí eu achei dois. Um preto também, mas ele tinha uma modelagem que eu achei mais chique, assim. Eu queria que tivessem outras cores, porque ele é de poliéster. Mas aí eu tava pensando assim, eu provei um de algodão bege, que eu amei, baratinho, era tipo R$40. Mas eu fiquei pensando assim, qualquer coisa eu transpiro, gente, absolutamente qualquer coisa. Então eu transpiro principalmente aqui, muito embaixo do peito. E aí o bege vai ficar óbvio que eu tô transpirada. Então eu não comprei. Mas esse outro de poliéster, então, eu não gosto de poliéster porque é uma fibra sintética derivada do petróleo, ou seja, é plástico. E aí você não tem uma troca de temperatura com o meio ambiente, né, digamos assim. Então você transpira lá dentro, a roupa não absorve a sua transpiração e você fica se sentindo dentro de uma sacola plástica. Então, assim, eu tenho horror a poliéster, mas essa blusa em específico, a modelagem era incrível. Ela era bem cavada, mas como ela era bem justinha, não ficava aparecendo peito, sabe? E tinham três cores, era branca, preta e azul clarinho. Eu queria que tivesse todas as cores, porque eu pensei assim, se eu comprasse coloridas, eu ia transpirar pra cacete, mas como a blusa não ia absorver, não ia aparentar que eu tava transpirada. Aí eu botei isso na balança, sabe assim? Apesar de que se eu fosse usar isso no calor, ia adiantar de merda nenhuma, porque eu ia ficar completamente desconfortável. Então, eu ainda não me decidi. Mas não tinha muita numeração, enfim. Dei um rolezinho, foi estranho. É, eu tava de máscara o tempo inteiro, eu não tirei a máscara em nenhum momento dentro do shopping. Aí eu acabei passando numa farmácia pra comprar um hidratante facial, porque o hidratante da Creamy que eu tô usando, ele tá de finaleira, e eu tô chocada o quanto ele acabou rápido. Tipo assim, eu acho que ainda dá pra usar umas 5 vezes, talvez, mas assim, eu achei que ele acabou muito rápido, eu achei que ele ia durar mais. E aí eu comprei um hidratante qualquer, baratinho, de farmácia, da Needs, pra ter aí, porque eu tô sentindo, principalmente ao redor dos olhos, muito irritada, como se estivesse muito seco. Eu devia ter comprado aquele Nivea creme, o da latinha azul. Eu gosto muito dele pra passar ao redor dos olhos. Mas, gente, quem tá podendo gastar, né? Então é isso. E aí, outra coisa que me deixou muito feliz! E aí eu fico assim, ai, não vou falar sobre isso nas redes sociais, porque... Ai, não sei, sabe? Eu não gosto do povo colocando energia ruim em cima da gente, então... Eu tento dar uma amenizada nas coisas que eu compartilho, né? Mas hoje, eu fiquei com aquele sentimento de... Eu fiz uma venda. Aí eu abri o computador, entrei aqui no site da Endossa. E, mano... Ah! Claro, eu fiz a venda. Mas eu não apenas fiz a venda, como eu vendi o item mais caro que tava exposto na loja. Ou seja, eu tô de boa. Gente, eu amo comemorar qualquer coisa. Eu acho que comemorar tudo da nossa vida faz a gente ter momentos de alegria com mais constância, sabe? E eu sou muito adepta de ter momentos de alegrias com constância. Então, aí eu fiquei assim, ai, quero sair pra comemorar. Mas é aquilo, vou sair pra onde? Com quem? Com que dinheiro? E aí é isso. Assim, eu mandei mensagem pra dois amigos só comentando sobre isso, mas assim, ai, eu tô muito feliz, porra! Sério, gente, eu sou... Enfim, eu queria mostrar esse momento de glória neste vlog, porque afinal de contas, eu vou querer lembrar desse momento lá na frente, eu tenho certeza! E é isso. Eu liguei a câmera pra falar sobre isso, mas acabei tagarelando, como eu sempre faço, né? E outra coisa que eu não comentei, eu fiz um TikTok. E aí,
Eu tava toda empolgada, né? Ganhar dinheiro nessa porra e tal. Postei uns vídeos lá achando que era de boa, assim, que você joga umas hashtags e todo mundo vê. Tem vídeo meu que não tem. Ninguém visualizou. E aí eu não sei brincar. E aí eu parei de ganhar dinheiro, tipo, eu assisto umas coisas lá e eu fico, tá, cadê meus dinheiros? E eu não tô ganhando dinheiro, aí eu fiquei chateada. Mas é isso, o link vai estar aqui no box de informações. Porque é isso que eu faço, né, no caso. Ai, gente, é isso, então. Eu vou comer porque eu tô morrendo de fome. E eu andei cozinhando. Eu fiz o meu primeiro estrogonofe, eu até cheguei a mostrar pra vocês no vlog, mas eu não cheguei a comentar. Fiz o meu primeiro estrogonofe da vida. Estrogonofe de frango, e não é por nada não, ficou topíssimo. E aí, essa semana eu cozinhei, e aí, sabe quando você, tipo, junta um monte de coisa pra fazer a comida render? Porque eu achei que o estrogonofe acabou muito rápido. Então eu fiz um frango com batata, cenoura, brócolis e couve-flor num molinho ali bem gostoso. E é aquilo, né, gente? A gente vai aprendendo quando a necessidade aparece, no caso. Então eu precisava fazer a comida render, eu fiz um caralhada de arroz também. E é isso, gente, justamente porque eu fiz um monte de comida, eu vou comer essa comida de novo. Porque tem uma coisa que eu não tenho feito mais, comer a comida do almoço no jantar. Porque eu não janto, né, eu lancho. Mas assim, tô com muita fome. E aí rolou uma saladinha também, vou comer também. E é nóis. E eu queria... Ai, não lembro. É isso, gente. Então, o que acontece? Acabei de gravar uma que fala, o terceiro que eu tentei gravar essa semana, mas dessa vez funcionou. Fiz uma maquiagem inspirada na maquiagem que eu fiz no carnaval. Ai, gente, eu amei. Eu tava com batom azul, a base da Bruna. Ela fica sambando no meu nariz. Tipo, eu tava usando óculos agora, e o que eu percebo é se eu passar o dedo aqui, sai a base. E aqui no cantinho do nariz ela acumula. Mas assim... Na linha do sorriso, ela não tá acumulando. Aí, como eu falei no vídeo de Manquim Fala, eu acho que a base, ela tá... Não tá acumulando tanto mais agora por causa do retinol da Creamy. Só que assim, eu não vou dar certeza disso, porque as últimas vezes todas que eu me maquiei com essa base, eu não fiquei lá muito tempo com a maquiagem, né? Minha boca tá meio esbranquiçada porque eu passei Bepantol... Aquele de boca mesmo. E, gente, se ele não deixasse a boca tão branca, eu não ia ter muito o que reclamar. Porque eu também não acho que ele hidrata tanto quanto o Bepantol Baby. Mas, enfim. O que aconteceu é que meu celular, ele tem 120, sei lá quantos gigas. E aí, desde o começo, eu não tenho muitas fotos nesse telefone. Eu, inclusive, tento evitar de deixar muita foto e vídeo nesse celular. Toda vez que eu gravo algum vídeo, eu já passo logo pro computador pra não comprometer a memória. Porque toda hora apitava que não tinha memória, que a memória tava cheia, que eu tinha que aumentar a memória, lá, lá, lá. E eu achava aquilo muito estranho, porque o celular que eu tinha anterior a esse tinha 32 GB. E ele tinha muito mais foto do que esse tem. E aí, tem uma coisa na pasta de fotografias... Toda vez eu olhava que tinha fotos muito antigas, de 4, 5 anos atrás, e eu ficava, tipo, eu tentava deletar, mas eu não conseguia deletar essas fotos do meu celular. E aí eu tô encucada esses dias, porque eu tentei gravar os vídeos de Maqui Fala, e o celular parava de gravar, do nada, e aí quando eu tentava, tipo, eu passava o arquivo pro computador e tentava voltar e gravar de novo... O arquivo ficava, tipo, um quadrado preto e dizia que tinha acontecido algum erro. E aí, eu não tava conseguindo gravar vídeo, gente. Então, foram dois vídeos que ficaram assim, né? Jogado pra Deus. E aí, eu fui e joguei no Google se como, né, deletar essas fotos antigas do celular. E aí, o que acontece é que eu provavelmente sincronizei meu celular no iTunes... E deixei tudo habilitado para sincronizar. Então, tudo que tinha no iPhone antigo foi sincronizado para dentro desse iPhone. Inclusive essas fotos. Essas fotos que, tipo... Pss. E aí, eu fui sincronizar hoje de novo, justamente para desabilitar. Então, nessa palhaçada toda, meu celular agora está com 88 GB livres. Gente, vocês não têm noção da delícia que foi... ver esse celular com espaço. Então, fui e gravei hoje.
uma que fala desta maquiagem. Eu fiquei empolgada porque eu consegui resolver esse problema. Então, eu decidi fazer uma maquiagem carnavalesca, mesmo não estando mais em carnaval. E é isso aí, entendeu? E gostei bastante. Estou bem artística ultimamente. E sinto falta de montações pesadíssimas pra sair, inclusive saudades carnaval. E tô querendo ser ousada na vida real. De um dia sair pra usar essa maquiagem na rua, quem sabe. Enfim, gente, aí vim dar esse recado, porque se, tipo, eu não fazia ideia de que estava acontecendo no meu telefone. E assim, ainda bem que resolveu. E é isso. Agora eu vou tentar editar esse vídeo. Só que assim, já são mais de 10 horas da noite e eu tô com preguiça. Eu tenho que, né, tomar banho, tirar essa make. Dá uma dó, tá tão bonito. E aí você, né, faz o favor, se você não viu esse vídeo, vai lá ver. Porque ele provavelmente vai ao ar antes, né? Então se você não viu, vai lá ver, porque eu falei coisas interessantíssimas. Que tenho certeza que você vai querer saber das fofocas. E aí, Anson? Ai, cara... O dia 8 de março, Dia Internacional das Mulheres. Esse dia, ele me causa tanto desconforto por tantos aspectos. E vários anos consecutivos eu senti esse desconforto, mas eu não conseguia colocar em palavras, né? Então, acho que agora eu tô tendo um melhor entendimento. Porque a impressão que eu tenho é que o 8 de março foi feito para a indústria, para o comércio, e não de fato para as mulheres, porque é muito bonito ver mensagens romantizadas sobre o feminino, sobre ser mulher e tal, mas a metade do povo que escreve essas mensagens não faz nem ideia do que a gente passa, né? E aí, mais cedo eu coloquei no Instagram... que eu acho muito legal essas mensagens e tal, mas que eu gostaria de ser respeitada todos os dias do ano, não só hoje. Mas eu quero me corrigir aqui, eu quero ser respeitada todos os dias do ano, incluindo o Dia Internacional da Mulher. Porque é muito bonito falar um monte de coisa, mas na prática ser completamente o contrário, né, gente? E, ah, eu sei que eu fico batendo nessa tecla do feminismo, mas, gente, putz, grila, sabe? Não vamos tapar nossos olhos pro que tá acontecendo ao nosso redor, assim? Eu acho que, principalmente depois que esse presidente foi eleito, tem uma parte da população que tem uma cabecinha desse tamanho e é uma cabecinha conturbada, fala um monte de besteira, que desrespeita várias minorias, né? Que, de repente, se sentiu livre pra falar e não sentir remorso, né? Então, assim, o Dia da Mulher, puta que pariu, que dia escroto, sabe? Não é um dia legal pra mim. É um dia que eu fico pensativa sobre, tipo, como as coisas seriam mais fáceis se eu não fosse mulher, né? E falando de um total lugar de privilégios e tal, porque sou uma mulher branca... padrãozinha, né? Compreendo tudo isso, mas é aquilo, tipo... Isso tudo que eu tô falando é, assim, uma coisa muito pequena, mas que todas as mulheres se reconhecem, né? Tipo, talvez ela não entenda agora, mas mais pra frente, provavelmente. Que é o desrespeito, mano. A gente é desrespeitada diariamente. E aí tá rolando uma discussão na internet, porque hoje, Dia da Mulher... A Jade Picon vai ser eliminada do Big Brother Brasil. Já tá certo isso, tá todo mundo falando isso. E assim, gente, mal tô assistindo Big Brother, mas assim, pra mim já cagou tem meses. Não tô assistindo mais direito. Acho muito escroto o quanto o tal do Arthur virou um santo. Ai, tadinho dele. Gente, olha, eu não consigo fingir que aquela história toda que a esposa dele jogou na internet não existe. Que ele traiu ela na época que ela tava no puerpério. Traiu ela sei lá quantas milhões de vezes com 16 mulheres diferentes. E ela expôs que rolou várias paradas, traumas psicológicos, enfim. Eu não quero usar os termos pra não ser bloqueada aqui no caso.
Então, assim, eu não consigo passar pano pra esse macho, não importa. E assim, a gente nunca vai ter certeza se ele realmente mudou ou não, porque a gente não tá no relacionamento. E o fato de não estar, a gente nunca vai saber. O que pode aparentar ser é que ele mudou, mas eu não confio, tá? Primeiro assim, eu não sigo esse povo. Eu fiquei sabendo da fofoca porque, sei lá, a internet inteira ficou sabendo dessa fofoca. E é por isso que ele tá nesse programa. É para limpar a barra dele. E aí muito me impressiona um cara com um histórico desse, com todo um papelzinho de vítima, de ai meu Deus, eu vou fazer parte de todos os paredões, sendo que ele fez parte de três paredões, dos quais dois ele foi indicado pela líder Jade e o outro foi porque ele foi incompetente na tal da prova do líder. E aí ele caiu nesse quarto paredão porque a Jade puxou ele de novo. Então, assim, ele tá todo se fazendo de vítima porque, ai, a casa vai votar em mim. Só que não foi a casa que botou ele, entendeu? E aí o povo tá caindo no papinho dele. E isso me dá um ódio, porque é muito fácil passar pano pra macho, gente. É muito fácil. A gente foi educado para fazer isso. E aí, assim, tô passando pano pra Jade. Ela é uma escrota. Ela é. Não sei, gente. Eu não conheço a menina. Não faz ideia da existência dela, entendeu? Eu acho que, assim, acho que ela teve peito pra puxar ele pro paredão. As pessoas estão falando que ela é soberba, que ela não sei o quê. E ela pode até ser tudo isso, mas sabe qual é o problema? Ninguém gosta de mulher que não deita pra macho. A galera gosta de mulher submissa, entendeu? Então quando a mulher peita o povo e não é submissa, fica todo mundo tipo, ai, porque ela é assim, porque ela é assado, que não sei o quê. E aí tem gente falando por aí que o povo só ama o Arthur porque odeia a Jade. Eu fico assim, gente, qual é o planeta que vocês vivem? Ah, eu não tô, eu não, eu nem, pra ser sincera, eu não tô mais assistindo o programa. Mas assim, o povo esquece uns trem pesadíssimo e julga a menina porque ela é uma menina rica, porque ela não deita pra macho. Mas não, como assim ela não deita pra macho? E assim, ninguém tá usando essas palavras porque as pessoas sabem o que o peso dessas palavras tem, sabe? Isso que me dá um ranço. Então assim, a gente vê na televisão a diferença entre um homem e uma mulher, sabe? São dois pesos e duas medidas. Isso que me dá um ódio, me dá um ódio. E aí é assim, diariamente tem uma palhaçada dessa, entendeu? A mulher que usa roupa curta e que o povo já julga de uma forma, a mulher que tenta peitar ser incisiva e o povo fica tipo, aí ela é louca, ela é agressiva. E quando o homem faz a mesma coisa, nossa, ele é muito assertivo, ele é apaixonado pelo tema. É uma passação de pano sem fim. Então, assim, me dá um ódio esse dia, porque é a hora que o povo fica romantizando as paradas toda. Ai, vocês são muito guerreiras. A gente é guerreira porque a gente precisa ser, que a gente literalmente tá num campo de batalha. A gente tá o tempo inteiro precisando se defender. Então, assim, que ódio que me dá esse dia, sério, me dá um ódio. E as pessoas, ai, não dá. Tipo, até o ano passado eu ainda vinha um pouco com esse discursinho de, ai, a gente é muito guerreira mesmo. E assim, virei essa página. Isso pra mim já não existe. E eu sempre ficava com aquele sentimento de tem algo pesado nesse dia que não tá descendo legal, mas, ai, agora eu sei. Ai, gente, parem de romantizar, sabe? Porra, a vida é mó treta. A gente não pode fazer nada, a gente não pode ter opinião, a gente não pode ser piriguete e ser uma mulher estudiosa. A gente tem que ser uma coisa ou outra. A gente não pode ser complexa e ter várias camadas, né? Então, é isso. Como eu falei já, eu já devo ter falado nesse vlog, sei lá, porque tem tantos vídeos que eu já falei isso que eu já nem sei em qual deles eu não falei. Mas a gente tem que parar de achar que a gente tem que vestir as expectativas dos outros. E quando eu falo dos outros, é de todo mundo. Porque a sociedade bota um negócio pra mulher que ela tem que seguir. Porque se ela não segue, ela não serve. Entendeu? E isso me deixa muito puta da cara. Aff, que ódio. E é isso, assim. Eu não tô pedindo grandes coisas, eu tô pedindo respeito e igualdade. Sabe, são coisas tão básicas que deveriam ser. Ai.
Que ódio. E o mais bizarro de tudo, é que os seres humanos só existem na Terra porque saíram de dentro de uma mulher, de dentro de um útero, né, no caso, porque temos casos de homens trans aí que engravidam, mas vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Tipo, todo mundo sai de dentro de uma buceta, mas a gente não sabe respeitar da onde a gente veio. É basicamente isso. E eu falo a gente, tipo, num geral. Porque cada dia que passa eu tento ser mais compreensiva com o feminismo e suas camadas. Porque aquilo, gente, eles querem que a gente se odeie. Porque é muito mais fácil uma mulher odiar outra mulher do que uma mulher enaltecer outra mulher. Entende? Ai, é isso. Percebam os machos. Eles fazem um grupinho. Eles são uma comunidade. E aí, quando as mulheres se juntam, eles se sentem ameaçados e aí começa a rolar um monte de merda, né? A gente começa a ouvir um monte de besteirinha por aí. Ai, então é isso. É um pequeno desabafo do Dia Internacional da Mulher. Mas é aquilo, gente. A gente tem que ser lembrada todo santo dia. A gente tem que ser respeitada todo santo dia. Homem nenhum ia dar conta de segurar esse rojão. Nenhum. Eu duvido. E eles se acham foda, né? Mas eles não sabem metade das coisas que a gente tem que enfrentar no dia a dia. Nas coisas mais simples, mais básicas. Ai, tudo bom? É isso. Hoje eu vim aqui no Centro de Dança de Brasília fazer a minha inscrição na aula de dança, porque eu tava sentindo que eu tava precisando movimentar a minha vida. Dança, eu sempre dancei a vida toda, já fiz aula de várias coisas, mas no geral dança é esse negócio que me deixa calma. Eu tô sempre dançando, né? Tipo, eu ouço música e tô dançandinho pra todo lado. Já mostrei pra vocês várias vezes. Então, eu joguei no Google aula de dança de graça em Brasília. E aí, apareceu algumas e apareceu essa do Centro de Dança aqui de Brasília. É óbvio que não são todas que são de graça, mas eu vou me inscrever justo na que é de graça e que é diferente de tudo que eu já fiz na vida. Então, estou empolgada. Deixa eu aproveitar que ainda tá de dia pra resolver logo isso. Que eu não quero sair daqui muito tarde. Mas assim, gente, eu tô muito animada. Ai, ai, fiz a minha inscrição com o professor que vai dar aula. E aí, assim, fiquei assustada, né? Porque, como eu falei pra vocês, eu fui no Google procurar aula de dança gratuita, mas eu achei o site do Centro de Dança aqui de Brasília. E aí, no Centro de Dança, no site da coisa da cultura lá, eles colocaram as informações meio de qualquer jeito. Então, várias informações lá não estavam batendo com as informações que, por exemplo, eles divulgaram no Instagram. Que eu também não sabia que tinha Instagram. Até eu precisar ligar lá pra saber como fazer a inscrição. Enfim, gente. A aula que eu vou fazer é Dança Negra Contemporânea. É, chama Projeto Itans. Itans? Acho que é assim. Não sei como é que fala. E aí, chegando lá, o professor perguntou se eu tinha experiência. E aí eu fiquei tipo... É, pode-se dizer que sim. Tipo, eu já fiz aula de várias coisas, mas tem muitos anos. E eu acho que eu tenho facilidade em dança, acho, né? Não, vamos descobrir lá na hora. E aí ele falou que o lance é porque lá vai ser intermediário. E aí eu fiquei tipo, onde é que eles escreveram isso? Onde é que tá essa informação, sabe? E aí eu perguntei pra ele qual é a duração, né, do curso, né? Eu não sei se pode chamar de curso, enfim, mas são 6 meses, cara. E ele falou que justamente por ser de graça que eles pedem que os alunos não faltem. E eu não quero faltar mesmo. E aí é isso, começa na semana que vem e eu comecei a ficar nervosa, porque eu pensei, gente, eu não quero ser uma bailarina. Eu quero dançar
como hobby. E aí, esse negócio de intermediário, de não sei o quê, eu fico me perguntando, tipo, será que vai dar certo? Espero que sim. Mas é isso, pelo menos vai ser uma dança que eu nunca fiz na vida. E pela imagem que tem do projeto, parece que vai mexer muito o corpo todo. E é bem isso que eu tô afim, sabe? Exorcizar minhas energias, porque essa pandemia tá durando tempo demais. No site tinha aula de dança do ventre, de balé, de, enfim, várias coisas. Tinha aula para se formar bailarino e também, mas não é isso que eu quero. E eu também não tô podendo gastar. Então foi a de graça é de dança negra contemporânea e eu achei incrível. Tipo, eu não sei o que esperar e é por isso eu gosto de não saber o que esperar, porque eu não crio expectativas. Porque expectativas são o quê? Uma bela de uma porcaria que só lasca a nossa cabeça, não é mesmo? E é isso, gente. Boa sorte para mim mesma. Eu espero que eu me dê bem. Essa espinha aqui maravilhosa que apareceu. Então, menstruei dias antes do que era para ser, né? Eu tenho ovário policístico, então eu tô acostumada a ter um período meio longo, assim, entre 30 e poucos dias e 40 dias e tal. E aí vem um pouco antes. Eu acho péssimo, porque, né? Eu não tô acostumada a ter menstruações tão cedo. Mas enfim, por isso que essa espinha tá aqui, porque toda vez que eu menstruo aparecem algumas espinhas monstruosas. Foi muito louco esse fim de semana, foi o fim de semana mais intenso que eu tive desde que a pandemia começou. E ai, gente, foi muito incrível, assim. Eu não quero nem me prolongar muito porque eu não vou conseguir botar em palavras tudo que eu tô sentindo, mas ao mesmo tempo, assim, eu fiquei até meio emocionada agora, gente. Eu tava precisando tanto disso. Eu saí com esse meu amigo durante sexta, sábado e domingo. Muito intenso. E a gente foi numa festinha de despedida de um local aqui em Brasília que tá aberto há 32 anos. Mas é muito triste, né? Porque são várias pessoas perdendo emprego, enfim. E esse lugar aqui em Brasília, ele é muito diversificado. Então, assim, eu já fui lá. Em festa de samba, em festa de rock, em festa de MPB, em coisa de carnaval. Então, assim, lá era muito incrível e geralmente o público era bem diversificado. E eu, que sou uma pessoa que me acho diversificada, tava lá sempre, sabe? Então, assim, eu lembro quando eles anunciaram que eles iam fechar, eu fiquei meio sentimental e aí eles fizeram essa festinha, que era uma festa específica, né? E, ai, gente, foi muito legal mesmo. E foi uma sensação muito louca de tipo, gente, vai ter vida após pandemia. Eu não sei, eu fiquei um pouco mais esperançosa. Enfim, aproveitamos como se não tivesse amanhã. E eu até pensei assim, nossa, no dia seguinte a gente vai acordar quebrado, com uma ressaca braba, que não sei o quê. E nada, gente, eu acordei pleníssima. Não tive ressaca, não tive dor no corpo. Eu tava assim, acho que era, foi terapêutico essa saída. Como eu falei, tipo, eu não quero ter medo da pandemia, um medo prolongado, porque a impressão que dá é que a gente vai ter que conviver com essa bosta durante anos e anos da nossa vida. Então, é óbvio, se eu não me sentisse confortável, eu não teria ido. Eu fui porque eu tava muito a fim de ir. E foi maravilhoso. E aí a gente já tava nessa pilha, nesse ciricutico,
porque o plano era que a gente fosse num evento no CCBB, um evento gratuito que ia ter uma apresentação da Orquestra Desarmônica, e eles iam, quer dizer, eles apresentaram, homenagearam o John Williams, que ele fez a trilha sonora de filmes como Star Wars, Indiana Jones, E.T., Harry Potter, Drácula, qual outro, gente? Ai, são tantos. Mas assim, o legal dessa orquestra é que eles tocam as músicas, né, de um jeito clássico, mas no meio do caminho eles vão adicionando tipo uma swingueira brasileira, sabe? Achei muito da hora. E aí a gente foi. O primeiro dia era um DJ, depois uma banda que também costuma tocar aqui no carnaval em Brasília. E eles também fazem esse lance de tocar rocks clássicos de um jeito abrasileirado, meio carnavalesco. E foi muito legal. Ah, e aí depois teve a orquestra. E aí a gente gostou tanto que a gente decidiu ir no segundo dia também. Aí no segundo dia as primeiras atrações mudaram. Mas foi maravilhoso porque o evento era gratuito, num espaço super aberto. O povo sentado na grama, nas suas cangas. E, ai, gente, foi a primeira vez que eu comi jaca na vida. Quer dizer, eu não comi a jaca. Assim, nossa, pera, eu tô perdida. Foi a primeira vez que eu comi coxinha de jaca e tava maravilhoso. É do Acesso Bar. Acesso Bar também é um bar aqui em Brasília que eu conheci recentemente. Porém, achei churros. Gente, que coxinha gostosa. Muito gostosa. E, assim, a gente comeu a coxinha e a batata frita no primeiro dia e no segundo dia também. Só que no segundo dia veio com um molhinho especial. Meu Deus, esse molho com essa coxinha de jaca. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Aparentemente, esse bar, o cardápio inteiro é vegano. Então, assim, fica a dica aí para as pessoas veganas tudo, entendeu? Que mora em Brasília e que não mora, mas que vem visitar. Achei topíssimo. Ai, gente, sério. Ai, eu tava precisando disso tanto, vocês não têm ideia, vocês não têm ideia mesmo, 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 mesmo. É gostoso, né, sentir que a gente tá vivendo a nossa vida, porque eu fiquei nesse limbo de pandemia, que a impressão que eu tava é que eu só tava, tipo, seguindo o baile o tempo inteiro, na inércia, mas, ai, nossa, foi muito maravilhoso, sério, gente, eu fiquei até meio emotiva agora há pouco, quase chorei pensando nisso, foi maravilhoso demais. E eu tava sentindo muita falta, sabe? Muita falta mesmo de dar rolezinho. Porque isso tem muito a ver com a minha personalidade. Então, tem sido tempos difíceis. Mas foi muito maravilhoso. Eu tô muito feliz. E a minha voz fica indo e voltando. Porque, como vocês podem perceber, né? Na festinha, eu cantei todas as músicas. Porque eu conhecia todas as músicas. Eram músicas da minha adolescência. Então, assim, pensa na piração que foi. Foi muito incrível. Sério, gente. Foi tudo, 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 tudo. Eu acho que eu cheguei num momento em que tudo que eu puder, que eu sentir vontade e tiver me sentindo confortável, eu sinto que eu vou aproveitar como se, tipo, nunca tivesse vivido aquilo antes. E eu acho isso muito bom, por um lado. Eu espero que o outro lado não seja ruim. Enfim, gente, era isso. Só pra atualizar. Tempos, né, gente? Que tempos. Eu tô até agora, tipo, o que que tá acontecendo no mundo? É muito surreal. Tipo, quando você para pra pensar, você, tipo, caralho, olha o que a gente tá vivendo. Isso é muito bizarro. Enfim, é isso. Paz. Gente, essa semana, e eu vou ter que ter minha aula de dança, eu tô bem nervosa, apesar de estar empolgada também, né? Porque, assim, eu amo dançar, mas eu tô com uma paranoia de, tipo, as pessoas lá são bailarinos, e eu não sou, e eu também não sei se eu quero ser, e aí talvez isso seja um problema. Eu tô tentando não criar expectativas nenhuma, mas tá complicado. E é isso, tá bom? Deixa eu dormir, porque assim, eu não dormi nada esse fim de semana, gente. Sério, 2 dias seguidos. De um dia pro... Acho que de quinta pra sexta eu dormi 2 horas. De sexta pra sábado eu dormi 3. Então, assim...
Pois bem, essa semana eu comecei minha aula de dança, né? Dança negra contemporânea, porque primeiro que é um negócio desafiador, nunca fiz aula disso, e segundo porque eu joguei no Google a aula de dança gratuita em Brasília e foi isso que deu. Mas, gente, foi muito intenso, socorro. O problema é esse, eu tô andando como se eu tivesse cagada, gente. Sério, a minha panturrilha tá doendo tanto, eu já fiz compressa quente, massagem, já deixei as perninhas pra cima, já... Fiz exercício, tipo, fui caminhar. Quando eu tô em pé, o negócio tá de boa. Mas quando eu sento e preciso levantar, gente, eu parto. Meu Deus, socorro. O problema é que hoje é a segunda aula da semana e eu não tenho saúde. Quer dizer, eu tô me perguntando primeiro como é que eu vou chegar lá, né? Porque eu não consigo nem sair dessa cadeira. Segundo é como é que eu vou ter cara de pau pra ir pra aula e fingir costume. Porque, gente, a última vez que eu fiz aula de alguma coisa foi em 2013. Então, assim, ai... Tenha piedade de mim, astros. Olha ela de pijama e oclinhos novamente para que encerrar esse vlog. Já tá grande demais. Socorro. Essa é a segunda semana de aula de dança. O que eu aprendi foi que eu devo ficar próxima do meu professor, tipo, cheirando cangote. Porque eu sou uma pessoa que, na hora de aprender, eu preciso estar do lado da pessoa, vendo o que ela tá fazendo, sabe assim? E eu tenho uma dificuldade de aprender com rapidez. Então, pra mim é muito difícil marcar o tempo da música, ao mesmo tempo coordenar isso com os passos que a gente tem que fazer. Então eu levo um tempinho. E esse tempinho que eu levo não é tempo suficiente já para o próximo exercício, digamos assim. Então tem sido complicado. Estou passando apertos, com certeza. Mas, ai gente, eu não queria desistir, sabe? E assim, as aulas, a gente faz muitos, tipo, tem muito pulo, tem muito agachamento, o professor fez a gente fazer prancha, e eu não tenho condicionamento físico suficiente pra dar conta da aula e sair de boa, sabe? Eu saio da aula, assim, podre, e... Hoje foi a minha primeira fisioterapia, na verdade eu fiz uma avaliação e aí eu já fiz a primeira sessão hoje, foi mais uma sessão analgésica, justamente porque eu contei que eu tô fazendo aula de dança e que mexe muito o ombro e que o professor me fez fazer prancha e tudo mais. E também eles sabem, né, que eu faço trabalhos manuais, que eu fico no computador, esse trelelê todo. E aí eles falaram que, poxa, a dança provavelmente pode atrapalhar. E aí amanhã eu tenho outra sessão de fisioterapia e depois eu tenho aula. E aí eu quero falar com o meu professor porque, assim, eu tô gostando ao mesmo tempo que eu tô detestando. Porque, assim, eu detesto não conseguir fazer as coisas, mas eu tô gostando justamente porque eu tô me sentindo desafiada. Mas eu queria ser sincera com ele e falar, poxa, estou lesionada, mas eu não quero... atrapalhar o ritmo da aula, nem, sei lá, deixar o professor frustrado, porque eu acho que é complicado, né? A dança negra contemporânea, ela é muito, como é que eu vou dizer? Ela é muito crescida. Crescida? Ela é muito, velho, não fica um pedacinho do seu corpo parado, sabe? É tudo meio desmembrado. Então, assim, tem um bracinho que vai pra um lado, tem uma perninha que vai pro outro, a cabecinha tá mexendo, os ombrinhos, quadril e tronco é tudo desmembrado. Um negócio vai pra um lado, um negócio vai pro outro. Tem bastante rebolado, assim, chacoalhada. Cara, eu tô gostando muito, assim, é muito o tipo de aula que eu curto. Assim, se eu pudesse escolher, eu escolheria um professor que tem um pouco mais de... Como é que eu vou dizer? De paciência.
Eu sei que o nível da turma é intermediário, mas é porque, assim, a diferença que eu sinto para as aulas que eu costumava ter era aquele negócio do professor ensinar devagarzinho, passinho por passinho, até a turma inteira pegar, sabe? E nessa aula é mais dinâmico, assim. Então, acho que tá sendo desafiador não só para mim, tá? Porque eu tava com a sensação de que eu ia fazer aula com um monte de bailarino formado e tal. E assim, gente, claramente, poucas pessoas ali têm um nível acima, assim. Eu acho que eu tô meio que no nível da turma, sabe? É óbvio que tem uma galera que pega mais rápido, uma galera que não pega, uma galera que pega mais devagar, que nem eu. Então, assim, dá pra ver. É, isso acaba me deixando um pouco mais confortável também. Eu não me sinto tão... tão exposta, mas enfim, é isso. Tem esse BO aí, não sei se será possível continuar fazendo essa aula por causa das condições do meu ombro, que tem a ver com o meu tendão. O ortopedista falou que fisioterapia seria o suficiente, mas é aquilo, tipo, tendão não é uma coisa que você deveria brincar, né? É, nessas horas eu fico assim, eu sou muito a pessoa que procura ir no médico sempre que tem algum BO, só que durante a pandemia eu acho que eu fiquei tanto tempo presa dentro de casa e com tanta preguiça de ter que ligar pra lugares, pra marcar hora, sabe? E aí eu fui, tipo, deixando pra depois, sendo que isso já poderia ter sido resolvido há tempos, né? Eu tô sentindo essa dor no ombro desde setembro, gente. Estamos em março, sabe? É negligência demais comigo mesma, então eu tô um pouco chateada que eu não fui fazer isso antes. E aí, tô nesse impasse. Vou continuar a aula? Não vou? Não sei. Então, vamos finalizar o vlog por aqui, porque já tem coisa demais. Eu que vou ter que editar essa palhaçada, né? Então, é isso. Inscrevam-se no canal, curta esse vídeo, compartilha com alguém que você sabe que vai gostar. E ative as notificações, porque temos o quê? Vídeo toda quarta, a partir das 18 horas. Porque, cara, a minha vida pode estar um caos, mas nunca falta conteúdo neste canal. Então, você, por favor, me dá esse biscoito, né? Porque pra você... vai demorar 5 segundos, é só apertar um like e tá tudo jóia. E eu tô aqui me lascando pra trazer conteúdo pra senhora. Então me ajuda, uma mão lava a outra, é nóis. É, inclusive, gente, continuem usando máscara, tá? Tipo assim, né, já liberaram aí, já tá virando um away, mas vamos com calma. E é isso, me sigam nas redes sociais também, o meu Instagram é Amanda Rosa Biva, lá no Facebook, segunda, quarta e sexta, a partir do 12:30, tem look do dia para vocês. É isso, existe vida social após a pandemia? Acho que sim. Um beijo e até a próxima. Tchau!